Briga de facções deixa pelo menos 10 mortos em presídio no interior do Ceará. E o ataque seria uma vingança pela chacina que aconteceu aqui em Fortaleza no último sábado. Inconformado com o fim do casamento, o pai ameaça a ex-mulher e faz filho refém por 6 horas. Enterrado no rio, garçom que morreu num tiroteio perto de um bloco de carnaval. Eu não me conformo de jeito nenhum, gente. Ele era um menino excelente. Minas Gerais tem mais 5 mortes confirmadas por febre amarela. E o Ministério da Saúde recomenda vacina contra a doença para quem vai viajar pelo Brasil no carnaval. Afeganistão tem novo ataque terrorista e 11 pessoas morrem em academia militar. O governo encerra o ano com um rombo de 124 bilhões de reais nas contas. Deputada federal Cristiane Brasil grava vídeo em barco e diz que não deve nada a ex-funcionários. Eu juro para vocês que eu não achava que eu tinha nada para dever para essas duas pessoas que entraram contra mim. A noite de protestos políticos e do cantor Bruno Mars no Grammy. Lucky for you, that's what I like. E o dia de apresentações nos clubes brasileiros. Júlio César aceita salário simbólico para encerrar a carreira no Flamengo. Está no ar o SBT Brasil com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. 10 presos morreram numa briga entre facções criminosas rivais dentro da cadeia pública de Itapajé, que fica a 130 quilômetros de Fortaleza. Para o Conselho Penitenciário do Estado, o ataque foi uma resposta à chacina que deixou 14 mortos sábado numa casa noturna na capital cearense. Reportagem de Juliana Maciel. Bom, agora vamos ao vivo a Fortaleza falar com a repórter Juliana Maciel. Boa noite, Juliana. O governo do Ceará já tomou alguma providência depois desse massacre de hoje na cadeia pública de Itapajé? Boa noite, Raquel. Olha, já começaram as transferências. Obrigado, boa noite. Um homem causou pânico entre os vizinhos ao ameaçar se jogar do terceiro andar de uma casa com o filho no colo em Franco da Rocha, na Grande São Paulo. As negociações duraram mais de 6 horas até a criança ser libertada. A polícia procura o homem que assassinou uma adolescente em Ribeirão Pires, na Grande São Paulo. A intenção do suspeito era matar a filha, depois de ter sido denunciado por abuso sexual. Ela conseguiu escapar do ataque, mas a amiga foi esfaqueada. O Rio de Janeiro registrou mais de 630 tiroteios e incidentes com armas de fogo somente este ano. 5 pessoas morreram. A última vítima foi um garçom que foi enterrado hoje. Começa amanhã o julgamento do pai que foi acusado de matar a filha de 4 anos em São Paulo. O laudo indica que a menina Sofia morreu asfixiada. O pai nega o crime e diz que a criança sufocou ao colocar um saco plástico na cabeça. A polícia gaúcha analisa as câmeras de segurança de uma loja para tentar identificar os suspeitos de matar um policial aposentado durante um assalto em Porto Alegre. Elton Banguel, de 52 anos, foi atingido por 3 tiros na frente da mulher e também do filho. A deputada federal Cristiane Brasil, indicada para ser ministra do Trabalho, publicou um vídeo nas redes sociais para se defender de acusações de ex-funcionários. Acompanhada por amigos em trajes de banho, a gravação foi feita num iate no litoral do Rio de Janeiro. O juiz Marcelo Bretas, que é responsável pelos julgamentos da Operação Lava Jato no estado do Rio de Janeiro, entrou na justiça para ter direito ao auxílio moradia. Bretas é casado com uma juíza que também recebe o benefício. O que se questiona é que, em se tratando de casais, apenas um deles deveria receber o auxílio. A Justiça de Portugal autorizou a extradição de Raul Schmidt para o Brasil. O brasileiro é investigado na Lava Jato pelo pagamento de propina aos ex-diretores da Petrobras, Renato Duque, Nestor Severo e Jorge Zelada. Ele chegou a ser preso em 2016, na fase internacional da Lava Jato, mas depois foi liberado.
Raul Schmidt nasceu no Brasil e se naturalizou português em 2011. A justiça portuguesa decidiu que ele só pode ser responsabilizado por atos ilegais cometidos antes de se naturalizar português. Raul Schmidt não se apresentou à justiça portuguesa e a defesa dele pretende usar a dupla cidadania como argumento para contestar a extradição. Subiu para 30 o número de mortes por febre amarela em Minas Gerais. O estado registrou mais de 50 casos da doença desde julho do ano passado. E um alerta para quem vai viajar no carnaval. Cidades de 20 estados e o Distrito Federal estão na área de recomendação da vacina. Entre elas, um dos principais destinos dos foliões, o Rio de Janeiro. O Ministério da Defesa esclareceu hoje os gastos com cartões corporativos realizados pela pasta no ano passado. Em 2017, o governo brasileiro teve um déficit primário de 124 bilhões e 400 milhões de reais, abaixo, portanto, da meta de 159 bilhões aprovada pelo Congresso Nacional. Apesar de ter sido o quarto ano seguido em que as despesas superaram as receitas, houve melhora na situação das contas públicas, já que em 2016 o déficit passou de 160 bilhões de reais. Já está disponível o resultado do SISU, o Sistema de Seleção Unificada, para 130 instituições e quase 240 mil vagas. Para saber a classificação, basta acessar a página do sistema na internet e informar número de inscrição e senha. A matrícula deve ser feita entre amanhã e o dia 7 de fevereiro. Um ataque suicida do Estado Islâmico contra um prédio do Exército do Afeganistão deixou 11 soldados mortos e 16 feridos na capital, Cabul. Esse foi o quarto atentado de grupos extremistas na cidade em pouco mais de uma semana. Ilha Rocha. Você vai ver a seguir. Grammy 2018, marcado por protestos políticos e o domínio de premiações para o cantor Bruno Mars. A gente volta já já. Quatro dos principais clubes brasileiros apresentaram reforços hoje, sendo que dois jogadores estão voltando para casa. Pois é, um deles depois de uma carreira consagrada fora do país e o outro que tenta recuperar o prestígio depois de um período mal sucedido na Europa. O Palmeiras manteve a campanha perfeita no Campeonato Paulista, 4 jogos e 4 vitórias. Você vai conhecer agora a história do goleiro que tem nome de ídolo russo e que atua em um dos times mais jovens entre os que disputam a Copa do Nordeste. Amanhã, a chuva se espalha de forma generalizada em boa parte do país. Os maiores volumes se concentram principalmente entre o centro-oeste e o sudeste. Devido à formação de duas áreas de baixa pressão, para estas regiões não está descartada a chance de temporais acompanhados de descargas elétricas e rajadas de vento. Os termômetros vão aos 31 graus em Porto Alegre e 34 em Manaus. Mesmo com o tempo mais fechado, a máxima chega aos 26 em Brasília. Na capital paulista, as pancadas de chuva persistem e as temperaturas não passam dos 25 graus. Em Salvador e em João Pessoa, a mesma condição de dia chuvoso e quente. A 60ª edição do Grammy foi marcada por manifestações a favor do direito das mulheres, dos negros e refugiados. Cleide Clock. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.